manter o nosso relacionamento com Deus. É preciso manter o nosso relacionamento com Deus. Há muitas pessoas que começaram bem, mas terminaram mal, não é? Começaram na presença de Deus, se converteram, vieram para a igreja e contraíram um relacionamento com Deus, mas não manteram esse relacionamento com Deus. E muitos estão desviados da presença do Senhor. Meus amados, à medida que nós nos tornamos mais crentes, com muitos anos de vida na estrada cristã, a tendência é acostumarmos com o nível e o relacionamento que nós temos com Deus, e não procuramos avançar. Nos acomodamos com o nível espiritual e com o relacionamento com Deus. Paramos por aí e achamos que não é necessário avançar para crescer, aprofundar nossas raízes e crescer e avançar para melhorar cada dia o nosso relacionamento com Deus. A paz do Senhor Jesus a todos meus irmãos do canal Família Adoração a Deus. Meus irmãos, ouça essa forte pregação, essa forte mensagem da Palavra de Deus com o pastor Odaí Gomes, da Igreja Pentecostal Deus e Amor, a qual o Senhor usa os servos do Senhor, ali trazendo uma mensagem para nós, dizendo como manter, aleluia, um relacionamento com o Senhor Jesus. Que Deus abençoe a todos, deixe seus pedidos de oração, que estaremos orando por todos. Palavra de Deus. Abra em Salmos, no capítulo de número 42. Salmos, capítulo 42, versículo 1 e 2. Salmos, capítulo 42, versículos 1 e 2. Pega a Bíblia Sagrada, a santa, bendita Palavra de Deus. Enquanto os irmãos encontram o texto sagrado, eu quero cumprimentar os irmãos internautas que estão nos acompanhando através do canal da internet. Que Deus abençoe todos vocês que estão nos acompanhando através da internet, no Brasil e no mundo. Que a graça de Jesus esteja com vocês. É Salmos, capítulo 42, versículos 1 e 2. Quem já encontrou, diz amém. Diz assim a palavra do Senhor: como cervo brama pelas correntes das águas, assim suspira a minha alma por ti, ó Deus. A minha alma tem sede de Deus, do Deus vivo. Quando entrarei e me apresentarei ante a face de Deus? Amém. Curve a sua cabeça, fechem os teus olhos e orem dizendo assim: meu Deus, eis aqui a palavra do Senhor, que é santa, é fiel, é verdadeira, é poderosa, é inerrante e é infalível e é digna da minha aceitação. O meu coração está aberto para receber a sua palavra. Amém. Agora sim, vocês podem tomar assentos. Desocupem as mãos, batam palmas e glorifiquem a Jesus. Aleluia. Vamos melhorar isso aí para Jesus. Mais forte para o Rei Jesus. Glórias ao nome de Jesus. Queridos e amados irmãos, nós estamos diante de um texto muito especial.
O Salmos 42 é um belíssimo Salmos de Davi, onde Davi, ele está a conversar com Deus em oração. Neste Salmos, Davi derrama a sua alma perante Deus. Veja bem, ele sente a sua alma abatida, mas isso não combina com a sua fé e crença no Deus Todo-Poderoso. Neste belíssimo Salmos, quando você examina o contexto, nele Davi está fugindo de Saul e de sua brutal e sem sentido perseguição, pois ele, Davi, nada havia feito contra Saul para sofrer aquela brutal perseguição de Saul. Então Davi, ele se sente obrigado a viver assim, fugindo da perseguição de Saul. E aí ele tem motivos para estar preocupado. E por isso é que ele entra na presença de Deus em oração, sabendo que tudo aquilo que estava acontecendo com ele, Deus tinha conhecimento. Ele sabia que Deus tinha conhecimento de que Saul estava perseguindo ele. Ele sabia que Deus tinha conhecimento de que aquela perseguição era brutal e injusta. Ele sabia que Deus tinha conhecimento que ele nada havia feito para sofrer tamanha e brutal perseguição. Então observa bem, Davi, ele sabia de tudo isso, mas ele sabia que o melhor lugar para refugiar a sua alma era na presença de Deus. Ele sabia que o melhor lugar para se esconder era na presença de Deus. Aleluia. E por que que Davi tinha essa percepção de que o melhor lugar para refugiar a sua alma era na presença de Deus? Porque ele tinha e mantinha um relacionamento profundo com Deus. Ele mantinha um relacionamento profundo com Deus. Quando nós mantemos um relacionamento profundo com Deus, nós entendemos também, temos a mesma percepção que nos momentos difíceis, nos momentos de lutas, nos momentos de dores, de perdas, nos momentos de crises, o melhor lugar para refugiar a nossa alma, para buscar socorro, o melhor lugar continua sendo na presença de Deus. Continua sendo na presença de Deus. Aleluia, glória a Deus. Por quê? Porque nós também temos recebido a promessa do Pai, anunciada pelo Filho e testemunhada em nossos corações pelo Espírito Santo de Deus. Nós também estamos fugindo de Saul. O Saul da nossa era, o Saul da nossa época. Nós estamos fugindo das tentações, das setas do adversário, estamos fugindo das investidas do adversário contra nós. Pois a Bíblia Sagrada diz que o diabo, nosso adversário, ele anda ao nosso derredor, buscando, bramando como leão, buscando a quem possa tragar. Mas se nós procurarmos refugiar na presença de Deus, dado ao nosso relacionamento com Deus, certamente nós seremos vitoriosos, o inimigo será derrotado também. E se você crê nisto, glorifica o nome daquele que vive e reina por toda a eternidade. Por isso, meus amados irmãos, feito esta simples introdução, a minha mensagem
tem como tema como manter o nosso relacionamento com Deus. É preciso manter o nosso relacionamento com Deus. Há muitas pessoas que começaram bem, mas terminaram mal, não é? Começaram na presença de Deus, se converteram, vieram para a igreja e contraíram um relacionamento com Deus, mas não manteram esse relacionamento com Deus. E muitos estão desviados da presença do Senhor. Meus amados, à medida que nós nos tornamos mais crentes, com muitos anos de vida na estrada cristã, a tendência é acostumarmos com o nível e o relacionamento que nós temos com Deus, e não procuramos avançar. Nos acomodamos com o nível espiritual e com o relacionamento com Deus. Paramos por aí e achamos que não é necessário avançar para crescer, aprofundar nossas raízes e crescer e avançar para melhorar cada dia o nosso relacionamento com Deus. Às vezes acostumamos-nos a ser crentes meramente pedintes, jamais adoradores e gratos a Deus. Acostumamos-nos a ser crentes formalistas e superficiais, que concentram suas orações apenas no campo das demandas e necessidades físicas e materiais, e nada mais além disso. Por esse motivo, nós precisamos de renovação, nós precisamos de avivamento, nós precisamos constantemente estar na presença de Deus para que possamos a cada dia elevar o nosso nível espiritual e melhorar o nosso relacionamento com Deus para que possamos mantê-lo. Aleluia! Glórias ao nome de Jesus. Então, partindo deste princípio, o que fazer para manter o nosso relacionamento com Deus? Primeira coisa, devemos reconhecer quem somos. Diga comigo, reconhecer quem somos. Quando nós lemos o livro de Neemias e estudamos também o livro de Daniel, nós encontramos tanto Neemias como Daniel fazendo orações idênticas e apresentando as condições necessárias para que seja mantido o relacionamento com Deus. Por exemplo, no capítulo 1 e no versículo 6 de Neemias, ele está dizendo: reconhecendo que pecamos contra Deus e que a nós pertence a confusão do rosto. Neemias aqui, ele estava vivendo um tempo difícil, um tempo de tribulação, um tempo em que a cidade de Jerusalém estava caída, maltratada, suas portas queimadas a fogo, seus muros derrubados, e os judeus numa miséria tremenda, os que restaram e que lá estavam. Neemias, então, ele entra na presença de Deus, reconhecendo quem era ele, reconhecendo quem é o povo. Neemias, ele diz: reconhecendo que pecamos contra o Senhor e que a nós pertence a confusão do rosto. Estejam, pois, atento os teus ouvidos e os teus olhos abertos para ouvires a oração do teu servo, que hoje faço perante ti, e faço confissão pelos pecados dos filhos de Israel e pelos pecados que pecamos contra ti. Também eu e a casa de meu pai pecamos contra ti.
Neemias aqui, ele entra na presença de Deus reconhecendo quem era ele. Ele entra na presença de Deus reconhecendo quem era o povo e dizendo para Deus: o culpado das mazelas que estão acontecendo somos nós. Eu sou culpado, o povo é culpado. Mas eu peço a tua misericórdia, eu peço a tua compaixão, eu peço o teu favor para conosco. Quantas vezes nós não reconhecemos quem somos e achamos que Deus é culpado de nossas mazelas, de nossos fracassos e derrotas. Nunca olhamos para nós mesmos para entender quem somos. E às vezes culpamos Deus pelas nossas mazelas. O Daniel, ele orou da mesma forma numa época bastante difícil. No capítulo 9, versículo 8. Ó Senhor, a nós pertence a confusão do rosto, aos nossos reis, aos nossos príncipes e a nossos pais, porque pecamos contra ti. Então veja bem que tanto Neemias quanto Daniel, eles reconhecem quem são eles. Eles entram na presença de Deus e eles dizem: Deus, tudo o que queremos é a misericórdia do Senhor. Entendemos que o motivo desta confusão toda, o motivo dessas mazelas todas que estamos enfrentando, o motivo é dessas tribulações e derrotas que o povo está enfrentando, o motivo somos nós. Fomos nós quem pecamos. Então tenha misericórdia, perdoa os nossos pecados, nós precisamos de ti. Aleluia, louvado seja o nome do Senhor. Diferente, muitas vezes, é de muitos crentes que joga a culpa toda em Deus, não reconhece quem ele é. Se nós queremos manter um relacionamento profundo com Deus, nós precisamos reconhecer quem somos. Somos fracos, somos limitados, somos pecadores, pecamos contra Deus e somos, portanto, culpados de nossas mazelas, de nossos fracassos e derrotas. Todavia, quando você entra na presença de Deus, mantendo o relacionamento com Ele, reconhecendo quem você é, o céu se abre, o céu se abre, o céu se abre. Aleluia, louvado seja Deus. Glórias ao nome de Jesus. Você pode glorificar o nome do Senhor? Segundo, o que fazer para manter um relacionamento profundo com Deus? Precisamos estar disposto a fazer aquilo que Deus quer que façamos. Porque às vezes nós não estamos dispostos a fazer a vontade de Deus. Falta disposição em nós para fazermos a vontade de Deus. E tudo que muitos cristãos não querem é estarem no centro da vontade de Deus. E não há como manter relacionamento com Deus se você não estiver disposto a fazer aquilo que Deus quer que você faça. Não tem como manter um relacionamento profundo com Deus se você não está disposto, disposta a estar no centro da vontade de Deus. Aleluia, louvado seja Deus. É isso que diz a palavra no capítulo 12, versículo 1 a seguir de Romanos. Rogo-vos, pois, irmãos, pela compaixão de Deus,
que apresenteis os vossos corpos em sacrifício vivo, santo e agradável a Deus, que é o vosso culto racional. E não vos conformeis com este mundo, mas transformai-vos pela renovação do vosso entendimento, para que experimenteis a boa, agradável e perfeita vontade de Deus. Só podemos experimentar a totalidade da vontade de Deus, que é boa, agradável e perfeita, se tivermos disposição de fazer aquilo que Deus quer que façamos. Quando a gente faz isto, a gente não se conforma com este mundo, e a nossa mente, ela é renovada para experimentarmos a boa, agradável e perfeita vontade de Deus. Quando Deus renova a nossa mente, nós passamos a entender, a compreender melhor a vontade dele para conosco. Queridos, aleluia, pode glorificar. Vamos renovar a nossa mente para que a nossa alma seja plenamente transformada. Se você deseja que todo o seu ser seja transformado e receba o rio da graça de Deus, então você precisa abrir a porta entre o seu espírito e a sua alma. A parte que se comunica com o espírito é a consciência. E a parte da alma que recebe o que vem do espírito é a mente. Se ela estiver conformada com este mundo, ela não abrirá a porta. Por isso, a nossa mente precisa ser renovada. A nossa mente precisa ser renovada, pois quando a sua mente é renovada, a porta se abre para que o rio da graça, o rio de Deus, possa inundar todo o seu ser. Aleluia. É preciso que nós atentemos para a palavra de Deus, para que a nossa mente seja renovada. Quando a mente é renovada, ela se abre para que o rio do Espírito invade. E a partir daí, a nossa alma é inundada, ela é cheia, ela fica repleta do amor de Deus, da graça de Deus, do Espírito de Deus, da vontade de Deus. Aleluia! É preciso que permitamos que a realidade de Deus, a realidade de Deus, enche a nossa mente, a nossa vontade e todo o nosso ser, por meio da sua palavra, que é o veículo que traz a graça, a fim de que sejamos imergidos na plenitude do Espírito de Deus. Aleluia, louvado seja Deus. Permita neste momento, permita que a palavra de Deus te envolva, a fim de que você tenha a profundidade na fé, no amor, na graça, na palavra e na vontade de Deus. Aleluia, glória, bendito é o nome de Jesus, santo é o Senhor.
Em terceiro lugar, o que fazer para manter o relacionamento com Deus? Em terceiro lugar, ter a marca daquilo que representa a essência do caráter de Deus, que é o amor. A essência do caráter de Deus é o amor. João 3,16. Ele amou o mundo de tal maneira que deu o seu Filho unigênito, para que todo aquele que nele crê não pereça, mas tenha a vida eterna. Aleluia! Glórias ao nome do Senhor. Neemias, na sua oração, no versículo 5 do capítulo 1, ele disse, ele orou dizendo: e orei ao Senhor, ó Senhor, que guardas o conserto para com os que te amam e guardam os seus mandamentos. Ele disse que o Senhor guarda o conserto para aqueles que o amam e guardam os seus mandamentos. Aleluia. Glórias. Glórias ao nome de Jesus. Quando ele diz: o Senhor guarda o conserto para aqueles que te amam, ele estava dizendo que o Senhor está pronto para renovar e avivar aqueles que o amam. E todas as vezes que o Senhor nos renova e nos aviva, nós estamos elevando o nosso nível espiritual e estamos melhorando o nosso relacionamento com Ele. E Deus quer te avivar e te renovar neste momento. Se você quer, glorifica o nome dEle. Para isso nós precisamos amá-lo, e este amor deve estar acima de qualquer coisa. Amar a Deus é sobre todas as coisas, com todas as nossas forças, de todo o nosso coração e pensamento. Isto significa colocar Deus acima de tudo e de todos na nossa vida. Quando você faz isso, Deus vem com poder e graça, Ele vem com renovo, Ele vem com avivamento, Ele vem para abençoar a sua vida de uma forma linda e maravilhosa. Aleluia, louvado seja Deus. Como fazer para manter este relacionamento com Deus? Em quarto lugar, ser um adorador verdadeiro e não de fachada. Deus não quer adoração de fachada, Ele quer verdadeiros adoradores. E eu quero perguntar se aqui tem verdadeiros adoradores. Aleluia, glória a Deus. Olha aqui, no diálogo de Jesus com a mulher samaritana, você conhece muito bem o texto, e eu só quero lembrar. A mulher samaritana, ela estava confusa quanto ao lugar da adoração a Deus. E ela disse: Senhor, eu aprendi na nossa tradição que o lugar da adoração é no monte, mas os judeus dizem que o lugar da adoração é no templo. Eu estou confusa, eu não sei qual é o lugar da adoração. Jesus falou: mulher, quanto ao lugar da adoração, não precisa se preocupar. A verdade é que os verdadeiros adoradores
adoram o Pai em espírito e em verdade. E o Pai está à procura daqueles que assim o adore. Aleluia, louvado seja Deus. A verdadeira adoração, ela parte de um coração sincero. A verdadeira adoração é a prova de que reconhecemos a soberania de Deus. O verdadeiro adorador é aquele que adora na hora da luta, é aquele que adora na hora da dificuldade, é aquele que adora na hora do sofrimento, é aquele que adora mesmo na hora da crise, é aquele que adora mesmo na hora das lágrimas. Agora, o adorador de fachada, ele só adora quando a coisa está boa para o lado dele. Ele só adora quando tudo está correndo bem. Ele só adora quando não há problema na vida dele. Aleluia. O verdadeiro adorador, não. O verdadeiro adorador está empregado, ele está adorando. Está desempregado, ele adora do mesmo jeito. A coisa está caminhando bem, ele está adorando. A coisa não está caminhando bem, ele está adorando do mesmo jeito. É assim. E Deus está à procura de verdadeiros adoradores. Cadê eles? Se tem aqui, levante a mão e glorifique o nome de Jesus. Aleluia! Glórias ao nome de Jesus. Como manter o relacionamento profundo com Deus? É não servindo a Deus somente pelo que Deus faz, mas servir a Deus pelo que Deus é. Porque hoje em dia tem muita gente, tem uma grande quantidade de cristão aí, que só vão para a igreja pensando no que Deus faz, no que Ele quer, no que Ele ama, no que Deus pode fazer por ele, nunca pensando no que Deus é. Nosso relacionamento com Deus deve basear-se em quem Deus é, e não somente naquilo que Ele é capaz de fazer por nós, ou que nós queremos que Ele faça. Aleluia, glórias ao nome de Jesus. Às vezes estamos buscando algo, quando na verdade nós estamos precisando é de renovação e avivamento. No texto bíblico, básico, lemos que a alma do salmista suspira por Deus, ou seja, por aquilo que Deus é. A alma dele suspira pela presença de Deus. Ouça o que ele diz. Aleluia. Como o cervo brama pelas correntes das águas, assim suspira a minha alma por ti, ó Deus. Nosso Deus é único e digno de ser adorado e exaltado pela sua força, pela sua glória em nossa vida, em nossa rotina de trabalho, em nosso ministério, em nossa família e em tudo que realizamos. Aquietai-vos e sabei que eu sou Deus. Serei exaltado entre as nações, serei exaltado sobre a terra. Versículo 10 de 46 de Salmos. Tu tens um braço poderoso, forte é a tua mão e elevada
à tua destra. Versículo 13 de 89 de Salmos. E no versículo 1 do capítulo 99 de Salmos, está escrito: o Senhor reina, tremam as nações, ele está entronizado entre os querubins, comova-se a terra. Esse é o nosso Deus. É o Deus que nós adoramos, é o Deus que nós servimos, é o Deus que nós queremos e precisamos manter um relacionamento com ele. Por que nós devemos manter esse relacionamento profundo com Deus? E aqui eu quero encerrar. Porque somente Deus nos completa. Somente Deus nos completa. Não é o dinheiro que nos completa. O dinheiro é bom, mas não nos completa. Não é um bom salário que nos completa. Um bom salário é bom, mas não nos completa. Não é riqueza que nos completa. Se Deus quiser nos dar riqueza, amém. Mas não é riqueza que nos completa. O que nos completa é exatamente Deus. Você pode ter dinheiro, se você não tiver Deus, você não é completo. Você pode ter tudo materialmente falando, mas se você não tiver Deus, você não é uma pessoa completa. Somente Deus nos completa. O salmista usa dois instintos mais veementes do ser humano: a sede. Como o cervo brama pelas correntes das águas, assim suspira a minha alma por ti, ó Deus. Compartilhe essa forte mensagem da palavra de Deus, para que muitas vidas sejam salvas e libertas e edificadas pelo poder da palavra do Senhor Jesus. Deus abençoe a todos.